Salve, salve, galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Salto Paranoia. E galerinha, com muito pesar que eu digo que a nossa live de análise de conta não vai acontecer porque o PC não tá ligando. O PC é onde eu faço os sorteios, né? Então não tem muito como eu fazer esse tipo de live, porque o formato exige muito do outro computador. Ele tá parado, eu vou ver se eu ajeito ele amanhã. Aí a gente faz na terça, mas pra não deixar vocês na mão, né? Como eu prometi, fazer alguma coisa à noite, eu vou estar trazendo pra vocês aqui várias formas de vocês pontuarem hoje no dia da Bax de energia masculino, né? Então vai ter partida com Tocha, vai ter partida com Mephisto, com Xavier, que eu não fiz nada do Xavier ainda com esse traje novo. Então vou trazer pra vocês aqui uma rotação que eu achei aqui pra ele e mostrar que ele também é muito bom, tá? Já que ele também tem silêncio e funcionou até legal aí pra quem tiver o personagem e não encontrou utilidade, eu vou mostrar que dá pra usar ele bem. E com o maior pontuador, né? Com o Cable, que é, no momento, o que mais pontua, né? Principalmente no mês de silêncio, qual é o atributo que ele tem, né? Não tem paralisia e não tem queimadura. Porém, ele serve também para os outros meses, tá? Mas nessa aqui, nessa Bax específica, é a melhor para ele, que ele tem o cancelamento. A gente não depende muito de outros personagens, de troca, nem de nada. Então, vamos sentando dentro daquele like, né? Antes de começar qualquer coisa. E vai ter a partida do Pavão também com o Keba, né? Vamos ver como é que ele faz. Eu ainda não assisti. É, só via da Livre, né? Então deve ser a mesma coisa, né? Eu não via de hoje, mas deve ser fazer do mesmo jeito. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. Estamos quase batendo a meta de 4 mil inscritos agora, nesse mês, né, de junho. Eu creio que deva bater. A gente tá faltando aí 170 inscritos. Então tá numa média razoável de inscritos por mês. Então espero que, se puderem, se inscreva aí, ative esse sininho pra estar sempre recebendo as notificações e compartilhar esse vídeo aí com seus amigos que tem esses personagens e quer saber como pontuar. Tem todas as rotações que eu vou botar aí na tela, então vai ficar bem facinho para vocês entenderem. Vamos lá, eu fiz o vídeo com os quatro aqui, hein? Só faltou o Star-Lord, né? Mas Star-Lord não é uma opção tão viável, né? Mas para o vídeo não ficar tão longo, né? Tinha o Doutor Strange, né? Também tinha outros personagens, mas eu escolhi os quatro melhores do momento aí para vocês assistirem o vídeo e saberem as rotações, né? Vamos lá. Começando pelo Tocha Boy, olha ele aí, ó. A rotação dele já tá aí na tela. Vou deixar aí pra vocês entenderem, ó. É 3, corta 6, corta 5, explodiu 4. É basicamente isso. Raramente usa 2 e a 1, tá? E o meu tá com CTP do julgamento. Depois da 6, ó. 3, corta 5, corta 4. Até recarregar a 6 novamente e vocês usarem. Lembrando, o cancelamento é na 5. A 5 tem silêncio, tá? Então, se estiver muito próximo, né, do primeiro rugido, que é em 2 minutos e 11, por ali, que ela vai pro meio, dá uma segurada na 5, né? Quando tiver em 1 minuto e 24 também, já segura. Se estiver se aproximando de 1 minuto e 24, já segura, para vocês poderem cancelar sossegado. Ó, esqueci de tirar a animação, né? Mas dá para vocês tirarem a animação e fazer de boa, tá? Mas a rotação é bem facinho, ó, tá? O meu, se eu não me engano, tá com CTP de julgamento, né? É um dos melhores CTPs para ele, né? Porque ele é um pouco parecido com a Vampira. Então eu vi que julgamento para ele vai bem legal, tá? Ó, cancelou lá com a 5, né? E já sai do primeiro minuto aí com 2.700.000. Uma pontuação razoavelmente boa, né? Ele tem aí 0 bênçãos de Odin. Então ele tá num nível muito legal. E dá para vocês pontuarem sim. Ele tem paralisia, tem silêncio e tem queimadura. Nessa, ele tem paralisia, eu acho que ele tem paralisia. Então, na falta do Cable, né, se alguém não tiver aí o Cable e quiser pontuar, né, e não ficar aí com a pontuação baixa, use seu Tocha que você vai fazer um bom proveito dele, né, já que ele também tem queimadura e silêncio. A paralisia eu tenho dúvida, mas eu vou olhar, tá? Ó, se aproximando agora de 1 minuto e 24, já segura a 5 para poder cancelar, tá? Isso, e cancelou o segundo rugido aí e já tá descendo para o último minuto aí com 5 milhões, né? Uma pontuação legal, né? Bem bacana. Vamos ver quanto é que a gente vai terminar aí. R$5.600.000, já tá... É bem legal. Quando vem a 6 agora, ó, aí a pontuação dá uma explodida, né? Aumenta muito o dano, né? Bastante.
Eita, último rugido, eu usei a 5, não aconselho a fazerem o que eu fiz. A fera foi pro meio já, ó. Olha o desespero. Mas deu tempo de cancelar ainda. O cooldown é baixinho, né, da skill 5, então. Ainda deu tempo. E já fez aí 7 milhões, né? Faltando ainda 20 segundos pro fim. No final eu vou mostrar como é que estão os personagens aí, pra vocês darem uma olhadinha. Tá? E pra finalizar aí, acabando a partida com 7 milhões e 800. Eu chego a fazer até 8, quando acerto um pouco mais as proc dentro ali da ativação. Né? Vamos tirar aqui agora essa rotação e pegar... Ah, agora é o Mephistão, hein? Deixa eu pausar aqui, porque essa... Eita, cadê? Deixa eu pausar. Não quer pausar. Aqui, ó. Ah, deixa eu voltar um pouco pra eu botar a rotação dele aí. Né? Peraí, peraí, aqui. É, deixa eu pegar a rotação dele aqui. Porque essa do Mephisto eu tenho que explicar bem direitinho pra vocês, tá? É um pouquinho complicada. Vou botar aqui na tela pra vocês. Ó, essa rotação dele é um pouquinho mais complicada. Mas é uma rotação nova também. Se você tem um Mephisto e não tá usando ele, né, como deveria, com essa rotação, garanto que você vai pontuar bem mais. Quase igual o Cable, hein? Se o meu tivesse do nível que o Cable tá, eu acho que ele seria o maior pontuador. Então vou mostrar aqui pra vocês agora, ó. Vamos lá. Cadê o vídeo aqui? A rotação começa com a 3, só vai usar no começo. Aí, ó. É 3, corta 2, corta 1, corta 5, corta 4. Aí ativar a ativação é o segundo dali, da filinha de verdes ali, né? A primeira é a proc do CTP do julgamento. Depois é 2, corta 1, corta 5, corta 6, corta 4. Agora, para usar 2, corta 1, corta 5, corta 6, vocês têm que esperar 5 chegar em 2 segundos, tá? Às vezes eu jogo quando tá em 3 segundos, me antecipo. Mas o ideal é quando ela tá em 2 segundos, ó. Tá vendo? Que encaixa bem perfeito pra finalizar na 4. Ó lá, ó. Quando ela dá 2 segundos, já uso 2, corta 1, corta 5, tá? Ó lá, eu espero. Às vezes eu me antecipo um pouco, mas pode ver, ó. Chama a ativação e você corre o risco de perder. Eu não usei a T3, porque é a T3 que infelizmente contém um silêncio, né? Então aí, ó. Usei a 6 para cancelar. Usando 2, corta 1, corta 5, corta 6. E volta tudo. Tá vendo? E é só manter, galerinha. É só manter... É, eu botei ali 3 segundos, né? Mas eu percebi depois que eu gravei o vídeo que é melhor vocês esperarem ficar em 2 segundos, tá? Assim, às vezes quando usa em 3, não dá muita diferença não. Porém, se vocês quiserem aproveitar melhor as procs, né? É melhor usar pra garantir com 2 segundos. E a fera vai agora pro meio. 6 aí, ó. 5, 4 e deixo. Aí 2, 1. 5, 4. Tá? Faltou a 5 ali, né? Depois da 6. Não tem problema, não. Ó, tá vendo aí? 8 milhões já. 42 segundos pro fim. E eu cometi o erro de jogar a T3 aí, mas vai dar tempo, ó. E a fera veio pra cima e ela vai rugir com 30 segundos, né? Às vezes acontece, né? Se vocês tiverem só, dependendo da partida, vai acontecer isso com vocês também. Já tá com 8 milhões e 700, né? Se aproximando aí já dos 9. A pontuação razoavelmente boa, né? Pra um personagem que, assim, que tá um pouquinho inferior ao Cable, ele tá pontuando bem alto. Né? O Cable tem uma liderança melhor, tem um suporte melhor, né? Quer dizer, uma liderança é basicamente a mesma, né? Quer dizer, não, ele tem, pega o Chicão, né, que dá 65. Fez aí 9 milhões e 200, né, e o Cable faz aí
Deixa eu pausar agora e pegar a rotação do próximo, que é o Xavier. Xavier é bem facinho também, com esse traje eu achei bem melhor de jogar, tá? Deixa eu botar aqui a rotação. Cadê? Ó, a rotação do Xavier é bem mais simples, né? Vamos lá pro vídeo. É só, começa com a 5, que aumenta o dano causado ao inimigo. Corta pra 4 e 3, né? Ó, 5, 4, 3, deixa. Aí 2, 1. No final, 2, 1. Pronto. É isso. Só isso. 4, ó, 5, 4, 3. Na próxima agora vai carregar a 6, né? Ó. 6, 5, 4, 3. Só isso. Né? Não sei se eu coloquei a 6. Ah, não. Faltou colocar a 6 aqui. Mas é basicamente isso. Deixa eu incluir aqui. Na rotação. Aí depois é... 6. Corta. 5. Corta. 4. Corta. 3. Corta 2. Corta 1. Só isso. Eita. É porque os comandos estão nessas teclas. Pronto. Já acrescentei aí a rotação. E, ó, em um minuto, ele já fez 3 milhões, né? Uma pontuação boa, né? Nível tocha humana, cara. Saca. Cancelou o rugido com a 5, né? É bom também segurarem pra usar... Quando tiver bem próximo aí dele da fera rugir, né? Ah, usei o cup sem querer. Aí agora é 6, ó. 6. Ah, eu tô esperando a fera ir pro meio, vacilo, né? Infelizmente tem que esperar. Pra não perder o cancelamento, né? Perdi bastante ponto ali, né? Com essa espera. Dava pra fazer um pouco mais, mas é uma rotaçãozinha bem legal. Vocês vão poder usar em chefes mundiais também, mesma coisa. Eu creio que no falso deve dar muito bom esse traje, tá? E o meu tá com CTP da fúria, talvez o CTP do julgamento caia melhor, né? Ele é full elemental, né? Full dano mental, então posso ser que um CTP do julgamento vá bem no Xavier. Foi um traje que eu não fiz nada, né? Dessa atualização, acho que foi a única coisa que eu não fiz. Né, na atualização que rolou, que veio o Mephisto, né? Foi o único personagem que eu não fiz conteúdo, creio eu. Fiz do Tocha, fiz da Sue Storm, fiz do Coisa. Fiz do Coisa? Acho que eu fiz do Coisa, né? Nem lembro. 6, 5, 4, 3. A 3, né, junto com 4 e 5, ela tem uma proc que aumenta 30%. Então, somando as... duas skills com a 3, dá bom, né? Dá uma pontuação até legal. E vocês estão vendo aí, ó. Basicamente a pontuação que o Tocha fez, né? Dá pra ver que o nível do personagem tá muito bom. Fez até mais, ó, do que o Tocha. Fez 8 milhões, né? O que eu me surpreendi, né? Nunca tinha testado ele na box. Eu disse, cara, eu vou testar, cara. E agora o que é bom? Deixa eu pausar aqui e botar novamente agora a rotação do que é bom, né? Pra vocês aí aproveitarem bem. Cadê? Aqui. Rotação do Kebe é bem facinho também, né? Mas vocês já viram o vídeo que eu tenho da livre dele, né? Então, é mais para vocês entenderem que aqui o trio muda um pouco, né? Você não tem White Fox, não tem Nick Fury. Mas é a mesma coisa que eu faço lá na livre, né? É, 3, corta 4, corta 5, depois, né, 1, 2, 3, corta 4, corta 5, corta 6, com a animação ligada, né? Aí 1, 2, 1, que diga. Aí 3, corta 4, corta 5, 2, 1, 3, 4, 5, 6. Agora, no início, antes, né, pra vocês adiantarem o carregamento da skill, tem que usar 2, depois da 4, só na primeira rotação que eu faço isso, tá? Depois é só manter. Lembrando, pra cancelar é na skill 2, tá?
Para cancelamento é na skill 2. Então não tem nada além disso, né? Só manter aí. Lembrar que agora a fera vai pro meio. Vou cancelar com a 2, ó. Espera aparecer o ícone, tá, ó. Apareceu lá o ícone do silêncio, que é aquela bolinha azul. Aí usa a 2. Se usar antes, não cancela. Então usem a 2 no momento certo, tá? Senão vai dar ruim. Olha lá. Agora é o segundo cancelamento, né? Agora vai pro meio. Joguei a rotação do nada. Esperei o balãozinho aparecer, ó. Cancelei lá, né? Eu dou até para fazer um pouco mais de pontuação, né? Quando a partida vai melhor, eu faço até um pouco mais. Mas nessa daí eu não fui tão bem, né? Geralmente eu faço 9,8, 9,9. Mas vocês viram que hoje eu não tô indo muito bem, né? Mas de boa. Tá tranquilo. Lembrem-se, sempre com cable tem que ligar as ativações, tá, galerinha? E não dá muito ruim, vocês não pontuam. Porque não dá para cancelar, assim, usar a 2, como eu usei aí, ó. Para ele se aproximar da fera. Chegou lá, apareceu o balãozinho, cancelei com a 2, ó. Já comecei tudo de novo. Viram? Sacaram? Vocês vão pontuar bem. Agora, lembrando, para esse traje aí, vocês precisam ser TP da Fúria. Se for o traje de verão, é a mesma coisa, basicamente. Só não vou usar um, nem a 2. E a T3 eu só uso como buff antes, né? Eu fico usando só 3, corta 4, corta 5 e deixo. 3, corta 4, corta 5, né? Duas vezes. E deixo até o fim. Aí, acabou. E quando carrega a T3, eu uso ela antes da 5, né? Na terceira rotação. Só como buff. Se vocês estiverem usando o traje de verão, façam só isso, tá? Deixa eu tirar a rotação aqui. E vou passar agora o vídeo do pavão. Vamos ver como é que o pavão faz, né? É igual a mim, isso é diferente. Agora é o vídeo do pavão. Aí ele fez na livre, ó. Com o time de hoje. Vamos ver quanto é que saiu aí, ó. Ele faz um pouco diferente, né? Ele usa um. Ele usa um ao invés da dois. É. Tem que dê bom, né? Hora do cancelamento, cancelou lá. Já desceu com 5 milhões e um bocado, né? É, esse momento da fera pro meio que dá raiva, né? Que ela, a gente perde meio que uma rotação, né? Tá com 9 milhões, danou-se.
Eita, usou a 2. Mas que ainda dá pra cancelar. Deu. Muito legal, cara. Eita, foi pros mob. No finalzinho foi pros mob. Aí, fez 9.800. Muito bom, cara. Muito legal o vídeo do Pavão aí. Quem tá participando, né, dessa playlist comigo aqui? Eu sei que o vídeo tá grande, tá longo, mas, cara, eu queria ter trazido para vocês aí todas as opções para vocês que não tiverem o cable aí poderem usufruir bem. Só o Star-Lord e o Dr. Strange que ficaram meio fora da área, porque já estão um pouco ultrapassado, mas eles pontuam bem, né? Sendo que não vale tanto a pena investir, porque eles são limitados, né? Já o Xavier, o Tocha, o Mephisto, vocês vão usar bem, sabe? Dá pra usar um chefe mundial, né? Dá pra ter um bom desfrute aí dos personagens. Deixa eu mostrar como tá cada um. Primeiro pelo Mephisto aqui, né? Mephisto, como eu disse a vocês, né? Não tem tanta coisa como eu gostaria, mas tem bastante coisa, né? Não tem duplo de energia, nada, né? Como o Cable, né? Talvez ele mais bem upado, quem sabe, né? Tá de sobrecargazão e tá com esse CTP bonitão aí do julgamento, né? E não tem traje. Ah, quem mais eu usei lá? O Cable, né? Que eu já mostrei várias vezes, né? E tá praticamente full bênção, né? Só faltando duas bênçãos de Odin aí pra ele ficar, né, completar. Tá de Hulk Furioso, tá de Fúria e tá com o CTPzinho aqui, quer dizer, com o traje dele. Full bônus, né? Culpado. Então, show de bola, né? É, faltou também fazer o Gambit, né? O ruim do Gambit é que o silêncio não mostra, mas ele tem silêncio na 6. Mas é bem ruim de fazer, porque ele depende da 6 para cancelar. E é muito ruim. Na de paralisia até faço do Gambit, mas eu tenho um vídeo do Gambit aí na Bax no canal, tá? Se vocês tiverem dúvidas sobre a rotação dele. E tem o Professor X também, né? E ó, não tem muita coisa, mas tem os uruzinhos que eu pei, né? Direitinho, ó, 6. Não tem nenhuma benção, mas é full mental, né? Tá com sobrecarga e tá com o CTPzinho da Fúria, né? E tem todos os seus trajes bônus aí upados, né? Como vocês podem ver. Esse traje é bem legal, cara. Me surpreendeu bastante, hein? E o Tocha, como eu falei para vocês, que tá aqui, né? Não tem quase nada. Ele é o mais Michuruk, eu acho. Né? Nem os Urus estão upados direito, né? Agora as skills estão, né? A de Hulk Furioso também, por despeito, tá com o CTP do julgamento. Que encaixou muito bem nele, tá? E tem seu traje aí. Com todos os trajes bônus, eu acho que no mítico aí, ó. Todos no mítico. É um personagem que, se eu não me engano, ele tem queimadura aqui, né? Deixa eu ver se ele tem paralisia, que era a minha dúvida lá no início. Ó, tem paralisia aqui na 1, tá vendo? Paralisia tem queimadura, né? Em várias skills, né? E tem aí silêncio. É uma boa opção pra Bax, cara. É uma boa opção. Quem não tiver aí recursos pra upar um nativo, né? Que é o Cable. Esse aqui, transcendidão aí, faz bem. Faz bem pra caramba. E eu acho que é isso, galerinha. Trouxe aí várias opções para vocês aí, espero que vocês tenham gostado e possam usufruir bem dessas rotações para pontuar aí na Bax e em outros modos também, né? Para vocês jogarem bem chefes mundiais, né? Boss Lenda, Modmaster, Galactus, enfim, várias coisas. É, deixem aí nos comentários, né? Quais os personagens vocês estão usando, né? Gostaria de saber e compartilhe esse vídeo aí com seus amigos que não sabem usar. Né? Ou tem dúvida ainda de como usar esses personagens em suas rotações. Valeuzão, galera. Nos vemos na próxima. Valeu, Pavão. Tamo junto. Fui!